Gente, ela passou a quebrar a bola minha. Socorro, misericórdia. Adoro andar estrada de chão, tô mais boa do mundo. Agora sim, é 5 por hora. Ui, pedra, pedra. Pedra. Eu tô praticamente pelada com essa bermuda. Disse que ia vir carro. Vinha, mas asfalto de novo. Thank you.
Olha onde eu tô, meu povo. Oi! Nadinda! Viemos aqui filar uma boia. Não, quero refri, Dinda. Ah, hoje nós viemos aqui na Dinda. A Dinda ficou comprando umas coisas boas pra nós. A Dinda é Dinda, né? Dindão aí, top de 10. E vim eu e a Andressa de moto. Viemos fazer uma aventura aqui. Eu não passei agora de tarde aqui. Viemos aqui por baixo, gente. Ah, também por baixo? Sim, viemos por baixo. Ui, pior ainda. Ai, nós gostamos porque é campo. Vim eu filmando. Não, então. Mas e daí naquela parte de chão? Ah, viemos bem devagarinho, né? Aqui, eu e a Andressa. As tortas da Dinda. Aí ali ela passou devagarinho, onde não tinha asfalto. Mas foi bem legal. Ai, ai. Isso aí, gente. Vamos tomar um cafezinho aqui na Dinda. Ó, quem tá aqui tirando foto. E aí, fiato? Oi. Ó, a motora aí, ó. A pilota. A pilota da moto. Ó, gente, tá um sol bonito hoje, ó. Tá calor. Aí a gente resolveu dar um passeio aqui no detalhe. Almocemos em casa e viemos dar umas voltas de moto. Viemos aqui na Dinda. Olha lá eu. Aí, gente, eu sentada aqui na sombra. Já tomamos café. Ah, agora temos aqui. Sentadinha na sombra, batendo um papo, né, Dinda? Isso aí. E a Andressa. Andressa, tá na hora de nós pinicar a mula, né, filha? Pegar a estrada, gente. Ah, mas as coisas que o celular, coisas que eu... Isso aí, ó. Viemos dar um passeio hoje de tarde. Passeio de moto. Aí viemos aqui na casa da Dinda. Ai, sim, eu não vejo a hora, meu Deus. Agora nós estamos indo para casa. Viemos aqui na casa da Dinda. Passeio maravilhoso. Café maravilhoso. Aê, Dinda! Nós estamos indo embora agora. Um beijão, tchau. Dinda. E aí, fofa, vamos? Pode ser aqui dentro, né? Ó, pessoal, agora nós vamos pegar a estrada e vamos pra casa. Tchau, Dinda. Tchau. Vambora, gente.